Olá, boa tarde, estamos aqui para mais um direto nesta que é a 11ª sessão que estamos nestas sessões, 15 em 15 dias, para falar convosco, saber aquilo que são as vossas opiniões, sugestões e, de algum modo, partilharmos aquilo que temos feito e também aquilo que são os desafios para a nossa comunidade. Como tem sido o hábito nestas nossas sessões, primeiramente teremos aqui um período de respostas a algumas das solicitações e questões que foram colocadas durante este, entre a 10ª e a 11ª sessão, e que foram algumas, foram bastantes até, é sinónimo de que de facto estas iniciativas faça sentido, é sinónimo de que as pessoas também participam e se preocupam em serem esclarecidas e saber aquilo que se passa e também contribuírem com algumas ideias para a sua comunidade. E por isso, de seguidamente, teremos aqui um período de perguntas e respostas, ideias que sejam importantes reterem, falarmos um pouco também de iniciativas que recentemente desenvolvemos e outras que estão em curso, nomeadamente a votação para o orçamento participativo, e deixar-vos aqui também algumas dessas recomendações e dessas ideias, e partilharmos, ao fim e ao cabo, termos aqui um pequeno conversa sobre aquilo que se passa na nossa comunidade. Muito bem, então, assim sendo, também dar nota a algumas questões e algumas perguntas que foram feitas, na última sessão, nomeadamente pela Susana Alves, quanto à recolha do lixo. Dizer, Susana, que já solicitámos um pedido aos SMAS, decorrente da ocorrência que nos fez sobre a recolha do lixo. Efetivamente, há aqui algumas questões sobre a recolha do lixo. É de facto um problema que nós temos na nossa freguesia, mas não é exclusivo da nossa freguesia, é um problema, enfim, noutros concelhos também tenho notado a existência de facto de algum excesso de lixo junto aos contentores. Enfim, eventualmente as mudanças no que respeita ao alojamento local, à lei do arrendamento, enfim, tudo isso pode potenciar aquilo que se passa. Não obstante tudo isso, não obstante alguma falta de civismo por parte das pessoas, há manifestamente aqui um caminho que tem sido percorrido, nomeadamente através da aquisição de novas viaturas, de novos recursos humanos para este processo de recolha do lixo por parte dos SMAS, que já foram iniciados e que, nomeadamente, a questão da recolha das viaturas já é um processo que está finalizado e, portanto, aguarda-se agora a chegada dos equipamentos, que são equipamentos que são adaptados e, portanto, demoram o seu tempo, são cerca de 40 viaturas e, portanto, espera-se que no final do ano, início do próximo, possamos ter aqui algumas melhorias no que respeita à recolha do lixo. Bom, do Bruno Correia, fala-nos da limpeza da feira. Também há outros fregueses a falar disso, nomeadamente o Eduardo Pires e a Dulce Moreira, a quem agradeço as solicitações, que relativamente ao lixo proveniente da feira, dizer-vos que nós recentemente, desde o dia 26 de julho, temos um novo regulamento para a feira, um regulamento que, além de ir ao encontro daquilo que são as disposições legais, teve a intenção, na sua construção, aquilo que era a problemática do lixo, e é neste momento uma das nossas preocupações relativamente à feira é, efetivamente, a questão do lixo. Aliás, partilhar convosco que hoje tivemos uma reunião muito interessante, muito produtiva com a empresa que nos faz a recolha do lixo para a feira, no sentido de trabalharmos aqui em conjunto para podermos perceber melhor esta dinâmica que acontece na feira. Aliás, há um sentimento de que, junto dos feirantes, de que se não há lixo é porque não venderam, e portanto também temos que trabalhar estas mentalidades e tentar encontrar aqui
soluções que diminuam o lixo produzido. Hoje fiquei a saber, por exemplo, que a nossa feira em média por sábado resultam cerca de 4 toneladas de lixo, o que é bastante, é um número altamente assustador e que portanto temos que efetivamente trabalhar numa solução de combate ao lixo produzido e à sensibilização dos nossos feirantes e portanto temos que ir nesse registro para efetivamente melhorarmos. Não queremos ir já numa lógica punitiva, o novo regulamento tem efetivamente lógicas sancionatórias para quem incumpre naquilo que é um dever mais básico, que é deixar o seu lugar limpo, mas efetivamente achamos que essa deve ser a última opção desta linha de combate ao lixo na feira e ao lixo na feira também ao restante lixo, não é? Como sabem, temos muitos montes à volta dos contentores, existe o número de marcação de recolha dos montes. Na nossa freguesia é às terças e quintas que esse serviço é ativado para a nossa comunidade e, portanto, temos 2 dias da semana em que podemos articular com os SMAs e depositarmos então o lixo nessa altura para não criar aquela imagem feia que temos de contentores vazios e lixo à sua volta. A Maria João Silva, que sei que nos está a acompanhar, quem cumprimento de uma forma especial, dizer-lhe, Maria João, que a praceta Henrique Pousão, onde reside, referente ao tema que me alertou por via de mensagem privada, dizer-lhe que já está em processo de análise relativamente ao seu pedido para ver se está incluída dentro da empreitada, mas se não estiver, nós arranjaremos solução de resolver a questão colocada, mas que tudo o resto, isto é, na obra em si e a questão da mobilidade na praceta, ela está pensada e está, como têm acompanhado, está a ser executada, isto é, rebaixamento das passadeiras, circulação entre os passeios. Portanto, aliás, até alargámos a zona da farmácia e desse comércio por aí adiante até à esquina do oculista, do Fernando Valente, a quem cumprimento de uma forma especial também. Toda essa zona foi alargada ao passeio para permitir a circulação pedonal das pessoas e, portanto, é preocupação, aliás, de todas as intervenções recentes da Câmara no nosso território e não só, de uma forma generalizada, tem sido assim, isto é, rebaixamento de passadeiras, garantindo a mobilidade das pessoas e a regularização desses obstáculos. Também Maria João refere-nos a questão, peço desculpa, o Máximo, que nos coloca a questão se haverá alguma intervenção na Avenida 25 de Abril em frente ao Largo Padre Américo. Não, Máximo, não haverá nenhuma intervenção, presumo que esteja a referir-se àqueles blocos que ali estão e que impossibilitam a circulação. Estão aí por uma lógica de segurança, de prevenção, não haverá aí nenhuma requalificação para já a ser realizada. A Maria João coloca-nos também a questão de que a acessibilidade dos caixotes às pessoas com deficiência. Efetivamente, Maria João tem toda a razão, no que coloca. Tanto o tipo de contentorização existente no concelho, é uma contentorização à superfície, à alta, que dificulta a pessoas com mobilidade reduzida, nomeadamente cadeira de rodas ou outra natureza, dificulta o processo de colocação dos sacos do lixo. E existe aqui um plano a médio prazo por parte da nossa Câmara nos locais onde existe essa possibilidade, depois poderem ser substituído com contentorização à superfície por com contentorização semi-enterrada e, portanto, com isso facilitar o processo de colocação do lixo e, portanto, facilitar também a que haja maior autonomia das pessoas com mobilidade reduzida
para este processo da recolha do lixo. A Angelina Dias, que nos coloca a questão volta-nos a colocar a questão dos pedais do caixotes do lixo no Largo Padre Américo. Angelina, dizer-lhe que nós, desde o dia 21 de Abril, que temos solicitado a reparação destes pedais. A resposta que tivemos recentemente foi de que aguardavam a recepção de material para proceder à sua reparação e, portanto, já reforçámos o pedido novamente e, portanto, esperemos que seja resolvido o quanto antes. A Maria João Sá, que nos coloca algumas questões de âmbitos diferentes e, portanto, eu vou tentar, de alguma maneira, agora como estamos a falar do lixo, responder só à questão do lixo, sobre os objetos deixados junto aos contentores, os dejetos dos animais nos passeios. Maria João, isto é uma competência, a fiscalização é uma competência da Polícia Municipal, não é a Junta que o faz, não é a Junta que recebe o dinheiro das multas que porventura sejam passadas referente a este tema, é tudo uma competência da Polícia Municipal. Nós temos, a Polícia Municipal e a Câmara Municipal têm tido aqui um combate muito sério relativamente aos despejos ilegais, têm ações concretas, nomeadamente naquilo que são as zonas rurais, onde é mais frequente este tipo de comportamento. Agora está-se a alastrar um pouco a todo o território e a Polícia Municipal tem essa competência e tem, efetivamente, trabalhar no sentido de fiscalizar e perceber quem são as pessoas que colocam os objetos à volta dos contentores de forma ilegal, fazem estes despejos de forma ilegal e depois proceder à sua coima. Também no que respeita aos dejetos dos animais, é efetivamente também uma atividade da Polícia Municipal, mas, enfim, não conseguindo estar em todo o lado, é muito complicado isso acontecer. Sei de alguns autos que já foram levantados resultado dessa medida, dessa fiscalização, e, portanto, é uma competência da Polícia Municipal e não da Junta. A Maria Sousa, que nos pede a limpeza junto ao redor dos contentores, efetivamente também, dá-lhe nota que já reforçámos esse pedido aos SMAs para que proceda a essa limpeza. Há a questão da Ana Cristina Lopes sobre os contentores que deviam estar dentro do pavimento para ocuparem menos espaço. Bom, de alguma maneira já respondi há pouco quando falei sobre a questão levantada pela Maria João Silva, mas tem a ver com o tipo de contentorização, a forma. Nós temos 6 tipos de contentores, a recolha, para cada um deles há uma recolha diferente, portanto não, nem sequer podemos otimizar o mesmo veículo, portanto há veículos que vêm cá para as diferentes tipologias, temos desde a recolha lateral, a recolha traseira, a recolha por o sistema de grua e, portanto, há efetivamente esta necessidade de ter aqui uma operação um pouco mais pesada e a médio prazo a Câmara quer substituir em alguns locais a contentorização à superfície por semi-enterrados e, portanto, isso, respondendo à sua questão, será um pouco mais para a frente no tempo. A questão do Rómulo Amorim, quem manda um abraço, tem a ver também com a recolha do lixo, enfim, já aqui explanei um pouco este tema, vêm novas viaturas, novos recursos humanos no final do ano, início do próximo, esperemos nessa altura ter uma melhor recolha e aguardamos, obviamente, também queremos também intervir do ponto de vista das ações de sensibilização, então teremos aqui um mês de setembro, temos que trabalhar efetivamente nesta área, de sensibilizar as pessoas, os comportamentos que são necessários ter e, portanto, há este compromisso de facto de que a questão ambiental é uma questão importante, aliás, temos vindo a ter algumas ações nesse sentido, sistemas de rega, gestão de rega inteligente, enfim, preocupação com aquilo que são a gestão dos recursos, preocupação ambiental e podermos desta maneira também melhorar a qualidade de vida das pessoas.
A Marisa Mascarenhas fala-nos de uma situação que teve decorrente da limpeza de um parque. Marisa, peço desculpa em primeiro lugar em meu nome, em nome da autarquia. A situação desagradável que ocorreu, já foram, digamos assim, faladas, foram explicadas e sensibilizadas as pessoas que operam no nosso espaço público para os cuidados que devem ter quando estão pessoas próximas. Não foi por mal que fizeram, e pedir desculpa em nome da autarquia o sucedido. Não, espero que da próxima vez possa continuar a desfrutar do seu tempo de lazer no parque e que a limpeza do mesmo não resulte em nenhum constrangimento para a sua continuidade no local. A questão da Dulce Moreira, do lixo proveniente da feira, já aqui abordei. A Alexandra Cruz dos Santos refere-nos o lixo à volta dos caixotes, também já aqui abordei, e a questão do recinto canino, que nunca esteve em mau estado. Bom, Alexandra, o Parque Canino, tem tido uma manutenção regular. Passámos agora recentemente de 2 vezes para 3 vezes por semana a sua manutenção. Há ali questões de melhoria no que respeita à rede, que estão sinalizadas e que irão brevemente, assim que as pessoas também regressem de férias. Fazemos isto tudo com a administração, com a prata da casa, e portanto teremos que, esta é a altura um pouco mais complicada. As pessoas, obviamente, retiram estes dias para, ou esta altura do ano, para gozar as suas férias, e portanto há coisas que nós vamos atrasando no cumprimento e na realização das mesmas, mas temos que arranjar ali a rede. Mas no que respeita à manutenção e à sua conservação, temos dedicado algum tempo e alguma disponibilidade ao parque Canino. Depois, a Maria João Sá fala-nos sobre a questão dos carros estacionados em cima do passeio, em segunda fila na Rua Alda Nogueira, enfim, o estacionamento em particular. Depois volta-nos a falar sobre os buracos na calçada, na circulação da Alda Nogueira para Agostinho Neto. Enfim, Maria João, nós já solicitámos ao município, e aguardamos pela apresentação do mesmo, um estudo de mobilidade daquela zona. Isto é, a zona do Alto de Montabrão, portanto, do Centro de Saúde para cima, perfeitivamente, pressão imensa sobre aquilo que são a quantidade de carros existentes, a mobilidade que é preciso também garantir, que as pessoas possam circular com a vontade necessária e sem terem medo de cair ou de irem para a estrada porque um carro está estacionado em cima do passeio. Portanto, tudo isto está a ser estudado, e espero que em breve a Câmara nos consiga apresentar aqui um estudo de mobilidade de toda aquela zona e que possamos depois, perdão, contribuir para aquilo que é a melhoria da circulação e da movimentação das pessoas nesta zona. Inclusive, se calhar, por exemplo, pôr balizadores em alguns locais, os chamados pilaretes, para evitar que as pessoas tenham que ir à estrada para circular. A Irmelinda Simões coloca-nos a questão sobre se temos alguma casa para alugar. A Irmelinda, nós, Junta de Freguesia, não tem nenhuma casa para alugar. A habitação social, essa também é tratada pelo município, pela divisão da habitação. Sei que o número de fogos existentes na nossa freguesia está, se não está na totalidade ocupado, está quase na totalidade. Sei que não existe nenhum processo de inscrição para atribuição de casas, ainda assim poderá sempre consultar e questionar a divisão de habitação da Câmara Municipal de Sintra, a saber se tem alguma casa para alugar. Tirando isso, é um mercado tradicional de arrendamento, onde nós efetivamente não intervimos e, portanto, não temos conhecimento assim desse tipo de situação.
O João Delgado pergunta-nos sobre, quem manda um abraço, aliás, João, cumprimentos para ti, sobre as creches, não há vagas em lá nenhuma em Massamá. João, efetivamente as creches é um problema, há pouca resposta nesta área. A criação de creches também exige aqui por parte de quem quer investir nesta área uma grande responsabilidade. Não é fácil ter a licença e a atribuição de segurança social para este tipo de atividade, e por isso mesmo a Câmara Municipal tem um programa de apoio às creches, um subsídio que é dado às famílias. E portanto, aquilo que recomendo, João, é que possa contactar diretamente os serviços da Câmara para validar das condições do apoio para este programa das creches e perceber o que é que pode fazer. Sobre a situação retratada aqui pela Ana Paula Pereirinha do usufruto abusivo de jovens na Praça de João Dinis Nunes, Ana Paula, isso é um problema que penso que já falámos várias vezes sobre isso. É um problema de PSP. Nós não podemos proibir, não é a nossa competência proibir as crianças de usufruírem do espaço público, ainda que junto à sua janela, jogando à bola. Até é um tema que a PSP tem responsabilidade nesta área da ordem pública, chamemos assim, portanto terá, obviamente, que ser tratada junto da PSP. Depois, aqui algumas questões. O Vítor Santos pergunta-nos, ou pergunta-nos, enfim, poderei considerar isto a pergunta que constata, temos assim, que nós, ou questiona-nos sobre qual é que é a estratégia do mandato. Bom, Vítor, dizer-lhe que nós estamos no segundo mandato e nós sabemos muito bem o que queremos, como queremos e quando queremos. Aliás, foi assim também no primeiro mandato e é assim no segundo mandato. E, efetivamente, as coisas, e por via daquilo que são as responsabilidades da Junta e aquilo que são as responsabilidades ao nível das competências, e aquilo que deve ser o nosso papel junto à comunidade, há coisas que nós podemos fazer, no imediato, há outras que estamos dependentes de terceiros e há outras que, enfim, por razões diversas, muitas vezes acabamos por não conseguir fazer. Mas desde o primeiro mandato que a nossa perspectiva e o nosso rumo é, de facto, criar uma comunidade dinâmica, uma comunidade que convida, uma comunidade que goste de usufruir do seu espaço público, que encontre na comunidade diversas atividades, que saiba precisamente quais são as associações, quais são os clubes onde pode praticar atividades, praticar desporto, e que usufrua daquilo que melhor temos, que é o nosso espaço público, os nossos parques urbanos, enfim. Pronto. E nesse sentido, no primeiro mandato definimos como grande prioridade o envolver com dinâmica, portanto queríamos e conseguimos, de algum modo, que a comunidade olhasse para o seu território e procurasse encontrar um espaço com dinâmica, um espaço onde as coisas acontecem, onde há vida, não é? Nós temos esta ideia errada que vivemos que estamos aqui num dormitório. Nós não estamos num dormitório. Isto, Massamá Monte Abrão, é muito mais do que um sítio onde as pessoas vêm para dormir. Tem muita vida, tem muita associação, tem muita riqueza, tem muito comércio, e temos que valorizar tudo isto. E, portanto, nós, no primeiro mandato, apostámos nesta envolvência com dinâmica, e envolvência com dinâmica até no que respeita às respostas. Fazem com que nós possamos, do ponto de vista social, também dar grande resposta. Alargámos respostas como a Universidade de Sena, passámos de uma instalação para três instalações, dinamizámos o comércio local com a criação do programa Freguês. Tínhamos claramente, sabíamos que a nossa comunidade, e por isso disse, não era um dormitório.
muito comércio e precisávamos dar uma resposta e aqui criar uma ferramenta de ligação entre os comerciantes e quem cá mora, quem cá trabalha, quem cá estuda. Criámos o Freguês, começámos com 57 lojas, hoje temos mais de 200 lojas aderentes ao nosso programa, não tem qualquer tipo de custo de adesão nem para o comerciante, nem para o cidadão, e não interessa se o cidadão vive ou não vive cá, estamos cá para dinamizar o nosso comércio. Se vêm pessoas de Sintra ao nosso comércio, fantástico, maravilhoso, e pode usufruir do nosso cartão. Dinamizamos a freguesia com inúmeras iniciativas, por exemplo, criámos as marchas populares, fechámos uma avenida para trazer marchas populares, nunca tinha sido feito. Temos a Feira Medieval, uma iniciativa nova, que também nunca tinha sido feito e que atrai imensa gente à nossa freguesia durante 3 dias, e portanto isso é importante. As pessoas acabam depois por voltar mais tarde e trazemos essa dinamização. No espaço público realizámos imensas obras, recuperámos a estufa, por exemplo. Não sei se conhece, a estufa é um espaço muito importante da nossa freguesia, um espaço lindíssimo. Reabilitámos, reperfilámos estradas, repavimentámos estradas, criámos e melhorámos parques infantis, apostámos nas zonas pedonais, nos nossos parques, enfim. E nesta iniciativa, neste espírito de envolver com a dinâmica, fazia-nos todo o sentido criar ferramentas de participação e criámos o Orçamento Participativo, que já vai na sua 5ª edição, aliás, está em processo de votação até dia 17 de setembro. Temos o nosso OP a funcionar. Com isso já foi possível investir, por via de ideias e propostas dos cidadãos, cerca de 340 mil euros. São ideias provenientes da nossa comunidade, não fomos nós que as definimos, eram propostas das pessoas, votadas pelas pessoas, e que nós, a nossa única participação foi executá-las, e hoje nós temos investido no nosso espaço público, nas nossas iniciativas promovidas pelo cidadão, cerca de 340 mil euros. E neste segundo mandato, continuamos esta aposta na valorização da comunidade. Valorização da comunidade no que respeita às pessoas, no que respeita ao território, no que respeita à economia local. E, portanto, continuamos a manter a aposta, por exemplo, começando aqui pela economia local, continuamos a manter a aposta no freguês, na sua dinamização, no alargamento da sua rede, na promoção desta ferramenta, como teremos também neste mandato um espaço de coworking. Já estamos a trabalhar nesse espaço, onde nós queremos potenciar a criação do próprio emprego, queremos potenciar o desenvolvimento económico e queremos potenciar aqui uma outra ferramenta junto da nossa comunidade que promova os nossos negócios, os nossos, entenda-se, das nossas pessoas. Do ponto de vista do território, valorização do mesmo através de investimentos nos parques urbanos, como por exemplo o Eixo Verde Azul, um projeto magnífico que vai requalificar todo o Leito do Jamor, onde vamos ter também um anfiteatro ao ar livre. Isto é em Montabrão, e portanto é importante esta valorização do território. Mas, tal como esta, temos o bairro 1º de Maio, temos o Parque de Lazer na Ramada Curto, iremos ter, e estamos a trabalhar no outro projeto de criação de um parque junto à Rua Ribas de Sanches, com a Afonso Costa, onde é a zona do Shopping Montabrão, essa zona ser requalificada, devolver isso às pessoas, o território às pessoas. E depois, porque falamos de pessoas, falamos também de participação, manter o orçamento participativo, alargar o orçamento participativo à juventude, criar o OP Jovem. Lançámos agora uma pequena rede de mini bibliotecas em 5 parques da nossa freguesia para promover a partilha e a troca de livros, portanto, fomentar o hábito da leitura nos parques, o usufruto do espaço público, do ar livre, dos parques urbanos que temos na nossa comunidade, e uma aposta ambiental, onde nós claramente queremos marcar a diferença. Já temos uma solução de gestão de rega inteligente que visa diminuir o consumo de água e, portanto, sermos mais amigos do ambiente. Temos já uma candidatura prevista para fundos europeus no que respeita ao autoconsumo das nossas instalações em Montabrão, com a instalação de um painel fotovoltaico no cimo do prédio.
portanto, também para podermos dar aqui um contributo no que respeita à energia solar. Queremos trabalhar em ações de sensibilização no que respeita aos dejetos caninos, por exemplo, quando uma pessoa vem à junta fazer o registro e a licença do seu animal, nós damos um conjunto de sacos para a recolha de dejetos caninos. Nós não queremos o espaço público sujo e, portanto, temos esta preocupação cada vez mais com o ambiente, cada vez mais com a valorização de iniciativas e de ações de sensibilização como isto, e, portanto, procuramos desta maneira valorizar a comunidade, e é essa a estratégia que temos e que, aliás, a Vítor poderá acompanhar no nosso site, onde temos o orçamento aprovado para 2018. Nós deixamos sempre um capítulo para aquilo que são as linhas orientadoras do nosso mandato. Temos lá onde pode ver aquilo que nós nos propomos, como também depois a nossa própria execução, através das informações escritas, através dos relatórios anuais que são submetidos na Assembleia da Freguesia, ou então acompanhar-nos por esta via ou por outras iniciativas que tenhamos, como as reuniões públicas descentralizadas que realizamos todos os meses e que tentamos que sejam locais como as nossas associações. Bem, posto isto, e como disse, era muito extensa a nossa lista hoje, e acabámos aqui com o Vítor Oliveira sobre aquilo que era a estratégia do mandato. Já temos aqui algumas perguntas. Antes de mais, quero agradecer a todos aqueles que nos estão a ver e que nos estão a acompanhar. Podem, a par de outros fregueses, colocar as vossas questões, podem andar fazer aqui o vosso comentário e também podermos esclarecer algumas questões. Então, começo aqui pela Laura. A Laura, que nos fala sobre a estrada na entrada de Monte Abrão, presumo, Laura, que estejamos a falar de quem vem da GNR para entrar em Monte Abrão. Laura, efetivamente, essa é uma estrada que é uma estrada de âmbito nacional, portanto, é gerida pelas infraestruturas de Portugal. Nós já reportámos essa mesma situação junto à entidade competente, neste caso as infraestruturas de Portugal. Já demos nota disso também à Câmara, no sentido de haver a desclassificação da via, ou de haver, e portanto a desclassificação da via significa que passa para âmbito municipal e depois a Câmara poder intervir, ou as próprias infraestruturas de Portugal poderem fazer essa pavimentação e essa repavimentação. Ana Sofia, a quem agradeço o contributo, o seu pai tem falado comigo, aliás estive recentemente no restaurante a almoçar e falámos acerca da contentorização e à contínua, os sacos existentes. Eu já aqui abordei um bocadinho esta temática. A minha questão é quando será resolvido o lixo que está no chão, que já vai em meio dos contentores. Nós, efetivamente, temos previsto, nós não temos esta competência, previsto a chegada de novas viaturas, de novos meios para poder efetivar uma melhoria naquilo que é o serviço e naquilo que é o contributo de todos nós. Temos situações em que os contentores estão vazios e as pessoas não colocam os sacos no mesmo. Temos outras situações em que, por uma avaria da viatura, depois não se completa o sistema de recolha, mas poderá sempre usar a aplicação do Sintra Resolve para estas situações, mas iremos tomar nota aqui desta situação. Eu próprio, no dia em que fui almoçar ao restaurante, ao seu restaurante, alertei, fiz uma ocorrência no Sintra Resolve, efetivamente por causa desta matéria, e portanto teremos aqui, obviamente, que estar atentos e continuar a combater esta questão do lixo. O nosso amigo Brito, quem cumprimento de uma forma especial, quem
uma pessoa muito dinâmica, falávamos há pouco de dinâmica, o Brito é uma pessoa muito dinâmica, gosta de fazer várias coisas ao mesmo tempo, deve ser fruto da sua profissão, com certeza. O Brito fala-nos sobre o sinal de trânsito junto à estação de Montabrão que continua a variar. Nós já reportámos esta situação, Brito, e portanto aguardemos que a todo momento seja resolvida. Quanto à caixa na feira, também temos isto previsto agora para ser resolvido. O Carlos Patrício, quem cumprimento e que nos acompanha, fala-nos aqui sobre a monitorização contínua da recolha do lixo. Carlos, efetivamente há tudo aqui um conjunto, não é? Não só as viaturas, como há pouco falei, como também de recursos humanos. É necessário efetivamente dotar os mais de mais recursos humanos e recursos materiais para melhorar aquilo que é a monitorização e a recolha do lixo, como também é preciso ir um pouco mais além. Estamos aqui a tentar trabalhar com os mais noutras situações, ações de sensibilização, enfim, alargar um pouco mais esta preocupação, porque efetivamente é uma preocupação muito que é de todos e que todos temos que, de alguma maneira, contribuir. Quanto à varredura, há a varredura em maçã, o sistema de varredura na freguesia é partido, isto é, de um lado é perfeito para administração direta, do outro lado é por via de concurso, prestação de serviço. Há ruas que estão, por vezes têm algumas falhas, outras não tanto, mas presume-se, Carlos, se houver aqui alguma rua que acho que não esteja a ser tão bem cuidado, por favor, reforma-se. Nós temos acesso ao planeamento que é feito e, portanto, sabemos exatamente qual é que é a prioridade de limpeza das ruas e, portanto, pode haver aqui alguma questão que poderemos sempre pedir para ser otimizada e, portanto, Carlos, se depois nos puder chegar essa informação, agradeço. A Ana, também que é uma residente assídua das nossas sessões, quem cumprimento, pergunta-nos, pergunta não, fala-nos sobre que não deveria ser necessário as autoridades andarem em cima das pessoas a fiscalizar, nomeadamente os dejetos de canins, acaba nós sermos civilizados. Bom, Ana, isso é, cabe a todos nós participarmos para uma comunidade melhor. Efetivamente há comportamentos que cada um pode dar e contribuir, e haverá outros que, por via da fiscalização e da sensibilização, mudarão comportamentos. Isto é como tudo, às vezes nós não conseguimos mudar mentalidades, demora muitos anos, e portanto, mas sim, tem toda a razão no que diz sobre aquilo que deve ser o comportamento de cada um de nós na utilização do espaço público e, portanto, no que respeita aos dejetos caninos, todos nós contribuímos um bocadinho, certamente, que é melhor, ainda para mais, nós, como referi há pouco, damos, quando as pessoas vêm fazer o processo de licença ou de renovação, de registro do animal, damos sacos às pessoas e, portanto, nem essa questão se pode colocar. A Lúcia Coelho, quem agradeço a sua questão, coloca-nos a seguinte pergunta sobre se existe algum sistema de apoio ao reencaminhamento de pessoas sem abrigo para instituições de reinserção social. Bom, Lúcia, a sua pergunta é muito pertinente e aproveito esta oportunidade que nos dá para também falar um pouco sobre um caso que aconteceu recentemente na nossa comunidade e que provocou aqui uma grande onda de solidariedade e presumo que seja isso que se refere, para lhe dizer que a nossa equipa foi extraordinária nesta questão. Nós somos a primeira linha de ação e de intervenção social. O que nós fazemos é falar com as pessoas, tentar perceber
quais é que são as suas necessidades, e depois trabalhamos em articulação com outras entidades, falamos com a Segurança Social, que tem que, centros de acolhimento para onde as pessoas são encaminhadas. Aliás, há um número específico que qualquer, as pessoas podem ligar, mas depois depende também da vontade das pessoas em ir para esses centros de acolhimento. Elas não são obrigadas a ir, arranjam-se vagas, arranjam-se possibilidades, mas elas não são obrigadas a ir. E, portanto, há aqui todo um trabalho que é necessário, e a nossa equipa foi inestimável nesta questão. Não, é? não se vergou ao primeiro não, continuámos a insistir para que estas pessoas pudessem ser acolhidas no centro de acolhimento. Envolvemos outras entidades como a PSP, o CEF, próprias associações que prestam apoio a imigrantes, a situações de ilegalidade no país. Demos alimento e roupa, arranjámos um sítio para que pudessem tratar da sua higiene pessoal, e portanto há de facto um sistema criado, há uma, digamos assim, uma coordenação e uma linha que deve ser seguida, mas isso por si só não chega, e a nossa equipa, as nossas assistentes sociais, as nossas psicólogas tiveram um trabalho inestimável no que respeita a esta situação em concreto, que presumo que, resultado disso, a Lúcia esteja-nos a fazer esta questão. O Márcio Fonseca pergunta se está planeado a ligação entre as duas ciclovias, Massamá e o Eixo Verde Azul. Márcio, vai existir essa ligação por via daquilo que será a segunda fase da ciclovia, que depois ligará Massamá a Queluz. Portanto, haverá essa ligação. Aliás, é essa a dinâmica que se pretende criar, é que depois a rede seja possível de se ligar entre si para que haja uma maior circulação das pessoas, e portanto a segunda fase, que prevê a ligação de Massamá a Queluz, passando por Monte Abrão, obviamente terá um ponto de contacto com o Eixo Verde Azul. Ainda não sei qual, o projeto já está feito, mas ainda não está concluído, os trabalhos de especialidade para esta segunda fase, portanto eu ainda não o conheço, mas está obviamente pensada haver essa ligação, até para poder haver aqui alguma continuidade e usufruto da própria rede de ciclovia que o município está a criar. A Helena Viegas coloca-nos a questão sobre a piscina da Quinta das Flores, a que está ao abandono e sem vedação. Bom, Helena, ela tem vedação, uma vedação, enfim, que está, tem uma rede à volta, não está coberto esse tanque, não é uma piscina, aquilo é um tanque. Aquele espaço nunca foi utilizado para esse fim, ele foi construído na altura da urbanização da Quinta das Flores, mas que nunca foi construído, nunca foi utilizado para esse fim, nunca foi utilizado para esse fim, porque, entretanto, o espaço que se dá apoio ao tanque ali criado tem alojado um projeto dinamizado por uma associação, um projeto que é designado Casa Animada, que visa ter um projeto pedagógico para crianças e jovens, que resulta ali em cerca de 50 a 55 crianças, e que impossibilita, de alguma maneira, a rentabilização daquele espaço, porque efetivamente não vale a pena nós pensarmos em reabilitar um tanque de aprendizagem, depois não darmos condições para que as pessoas possam ter um espaço onde mudar de roupa, etc, etc. E, portanto, o que estamos a fazer e que temos vindo a fazer com esta associação é tentar encontrar aqui uma solução que permita dar maior também dignidade àquilo que é o seu trabalho, e que, ao mesmo tempo, depois possamos olhar para o resto da Quinta das Flores, que nós temos investido bastante para melhor usufruto do espaço. E que pode passar, e essa depois é uma discussão interessante e que deve merecer uma ampla discussão, que pode passar por manter o tanque de aprendizagem ou requalificar o espaço para uma solução de resposta desportiva para aquele fim. Porque, efetivamente, o investimento na sua reabilitação
é para um tanque de aprendizagem é muito grande. E portanto já tivemos algumas abordagens nesse sentido, é um investimento muito grande, portanto temos que analisar de qual a melhor maneira rentabilizar o espaço, ou se por via da manutenção, ou por via de encontrar uma outra solução de cariz desportivo que sirva aqueles locais. O Jorge Amaral fala-nos a questão sobre a rotunda dos suficientes Forças Armadas. Jorge, ali há um problema de alimentação da fonte que está a ser resolvido. Problema de alimentação que depois pode danificar as bombas e, portanto, há que perceber bem como é que aquilo está construído, do ponto de vista de elétrico, e, portanto, está a ser trabalhado nesse sentido e, portanto, já questionei acerca desse tema e, portanto, aguardaremos informações mais precisas, mas sei que têm a ver com essa situação. Estamos quase a chegar ao fim, ainda tenho aqui algumas questões que foram colocadas. Eu vou tentar responder a todas. Se porventura houver alguma que não consiga dar a resposta, peço imensa desculpa, ficará para a próxima sessão. Mas o Vítor Maçã, boa tarde, Vítor. Um cumprimento especial ao Vítor também, que é um nosso freguês assíduo das nossas sessões. Pergunta-nos sobre porque é que as duas pracetas abaixo do número 3 está sinalizado o abate ou poda de árvores e aqui no número 3 o tal pinheiro que já falei não fazem nada. Desculpa, mas não ouvi como está a requalificação dos espaços das traseiras do Centro de Saúde, do respectivo passadiço. Bom, Vitor, vamos por partes. A requalificação das traseiras do Centro de Saúde, nós desenvolvemos um projeto, eu penso que até a arquiteta que desenvolveu isso há pouco estava-nos a assistir, a arquiteta de Susana, quem cumprimento e manda um beijinho muito. Um cumprimento com especial simpatia, porque fez um trabalho extraordinário. Nós lançámos o projeto a concurso, mas ficou deserto, não houve ninguém que agarrasse para realizar a obra e, portanto, acabámos por parar com essa intenção. Obviamente que teríamos que olhar para o projeto, teríamos que olhar para aquilo que nos propusemos e tentar otimizar de forma a que possamos voltar a lançar o procedimento e requalificar o espaço que é de circulação, pelo menos, daquela zona. Quanto à sinalização de árvores, eu não sei que pracetas falo, presumo, hoje a Câmara estava a fazer uma intervenção na Francisco Lencastre de Carré, de uma árvore que tinha caído, troncos tinham caído e, portanto, estava a fazer uma intervenção aí, não sei se é essa zona que se refere ou outras, mas foi hoje intervencionado ali por parte da Câmara, passei lá hoje de manhã e vi que estavam a fazer essa intervenção. Ana Chasqueira pergunta-nos se nós não podemos fechar de noite o ringue da praceta dos reformados. Bom, Ana, nós ali não temos hipótese de fechar o ringue. O ringue é um espaço, temos alguns em que isso é possível, aquele não é. Efetivamente, aqui é de facto, e como bem faz, chamar a polícia para retirar as pessoas do ringue. Tem sido noites quentes e as pessoas acabam por usufruir do espaço público até altas horas, mas efetivamente é a polícia que aí tem que intervir. Marisa, já falei disso há pouco, no período de follow-ups sobre questões colocadas entretanto, e portanto, pedir mais uma vez desculpa, Marisa, pelo sucedido, e portanto já alertámos para a necessidade de haver maior cuidado quando procedemos à limpeza dos espaços, e portanto pedir, Marisa, desculpa pelo sucedido, e esperemos que no futuro possa continuar a usufruir do espaço público e dos parques, e, enfim, tudo isso sem que, enfim, a nossa atividade de manutenção e de limpeza seja condicionar, condiciona a sua presença no mesmo.
A Laura pergunta-nos se é normal haver sistemas de rega ligados nas horas de maior calor. Eu não sei que zonas a Laura se refere. Nós o que temos programado é que os nossos sistemas de rega, nos espaços que nós tomamos conta, nem todos os espaços são da nossa competência e da nossa gestão, a rega seja feita nos períodos noturnos. Não obstante, por vezes, há pessoas mais curiosas que sabem como é que se liga um sistema de rega e acabam por ativá-lo manualmente e fica ligado, depois nós passamos, somos alertados e vamos lá fechar, ou às vezes é necessário fazer algum teste e, portanto, temos que ligar durante as horas de maior calor, mas não é isso que nós temos programado. Nós temos programado é a rega nos períodos noturnos, para evitar, obviamente, gastos desnecessários de água. O Márcio Florindo pergunta quando é que se a polícia não pode começar a aplicar coimas a quem deixa o lixo ao lado dos contentores. Márcio, efetivamente pode, a Polícia Municipal pode fazer isso, é necessário, lá está, as denúncias dos despejos ilegais, têm sido já algumas pessoas autuadas por causa disso, e portanto é um trabalho que tem sido a ser feito, mas é uma área muito grande, o Conselho de Sintra é muito grande e nem sempre é possível estar em todo o lado. Elvira Fernandes pergunta se não vamos conseguir reorganizar a praceta Alexandre Herculano, onde não se consegue estacionar os carros. Eventualmente teremos que olhar para a praceta e tentar perceber o que é que pode ser feito. Fica aqui, obviamente, a sua sugestão. Agradeço, Vítor. Aliás, a questão do Pingo Doce e da circulação automóvel, nós efetivamente já pedimos à Câmara para que olhasse para isto, para que pudéssemos também perceber melhor como é que nós não só podemos criar sistemas de acalmia de trânsito, como também ver a questão de cargas e descargas do Pingo Doce. Portanto, é algo que está sinalizado por nós, Vítor, mas obrigado pela sua sugestão. Nós estamos a 10 minutos, pouco menos do fim da nossa sessão. Eu não sei se vou conseguir responder a todas as questões, eventualmente aqui há uma ou outra que já tenho. Por exemplo, a Dina Domingos Silva falando sobre os sacos de plástico na feira. Dina, nós efetivamente estamos a trabalhar, como referi no início desta sessão, introduzimos um novo regulamento com regras e de funcionamento mais adequadas àquilo que é o comportamento e ao funcionamento da feira. Estamos com uma grande preocupação relativamente ao lixo produzido na feira e iremos tomar aqui iniciativas e medidas de combate ao lixo produzido. É importante que o façamos e, portanto, temos esta preocupação, temos esta missiva. Nós, no dia 26 de julho, iniciámos o novo regulamento. Temos previsto algumas coimas relativamente a esta situação do lixo, mas queremos estudar e trabalhar com os feirantes ações de sensibilização, demonstração da valorização do resíduo por eles criado e que pode, obviamente, ser reintroduzido na cadeia por nós criada. Portanto, a economia circular, queremos cimentar cada vez mais esta consciencialização. Não obstante, depois de podermos melhorar outro tipo de situações, iremos agora iniciar aqui um trabalho de análise e de estudo daquilo que para nós é evidente, que é a necessidade de combater o lixo produzido e diminuir drasticamente o lixo que ali é produzido. A Maria Silva refere-nos aqui do lixo que está há 3 dias sem ser retirado na praceta, na rua Alves Revol. Obrigado, Maria, vamos reportar esta situação rapidamente para os SMAS. A Sónia Pereira, que nos fala para quando a poda das árvores na praceta 25 de janeiro. Penso que nós já tínhamos reportado esta situação à Câmara, que tem dentro do seu planeamento, faz a melhor gestão dos meios para
efetuar as podas das árvores, mas caso ainda não esteja, tenho a certeza que já foi reportada esta situação, a partir de 25 de janeiro já reportámos seguramente, vamos fazer o reforço disso. E portanto, chegamos aqui ao fim da nossa sessão. Peço desculpa se alguma questão não tenha sido respondida. Na próxima sessão faremos esse follow-up. Dar-vos só aqui algumas informações pertinentes e úteis para todos vós. Em primeiro lugar, é que nós regressamos no dia 5 de setembro, aqui à mesma hora, para mais um direto, o 12ª sessão, que iremos estar aqui em mais uma edição. Dizer-vos também que haverá um piquenique sénior na Quinta da Regaleira, aberto a todos os sénios da nossa comunidade. As inscrições terminam no dia 28 de agosto, portanto, para a semana terminam as inscrições, portanto, venham à junta inscreverem-se. O festival aqui ao lado, no dia 26 de agosto, terá mais uma sessão no Teatrosfera, a partir das 15 horas. É um festival muito interessante, promovido pelo Teatrosfera, com gente da nossa comunidade, da nossa cidade. Estão abertas também as inscrições para a próxima edição do Feira Porta Bagagens. Teremos a Feira Porta Bagagens no próximo dia 23 de setembro, portanto, já estão abertas as inscrições. A semana passada iniciámos aqui um processo iniciámos o projeto das Letras Soltas. É uma rede de pequenas bibliotecas, enfim, que visam promover os hábitos de leitura e a partilha de livros por parte da comunidade. E, portanto, o que nós queremos é que as pessoas se envolvam e participem nesta dinâmica. São 5 os espaços dos Letras Soltas nos nossos parques urbanos. É aí que poderá encontrar o Letras Soltas: no Parque Salgueiro Maia, no Parque 2 de Abril, na Quinta das Flores, no Parque 25 de Abril e no Parque de Lazer da Ramada Curto. Temos também, e agora aproveitando a oportunidade de que vamos entrar na época em que as nossas famílias vão adquirir os materiais escolares, a deixar aqui um apelo para que usem as nossas papelarias. Nós temos 9 papelarias, perdão, aderentes ao cartão freguês e, portanto, utilizo o cartão freguês para adquirir os materiais para o ano letivo que se avizinha. Estamos já a chegar ao início de setembro e, portanto, contribui e ajuda o nosso comércio local através do freguês. Se ainda não tem o seu cartão, peça o seu cartão, basta enviar-nos um e-mail, nós remetemos o cartão para a sua casa. E dar-vos também aquilo que serão os próximos dias da nossa urna itinerante para poderem votar no orçamento participativo. O orçamento participativo tem a votação até 17 de setembro e nós vamos estar agora num final, nesta reta final, até dia 7 de setembro, num forcing para podermos divulgar aquilo que é o orçamento participativo, as propostas que estão em votação. E, portanto, queremos chegar até si, queremos estar junto de si e, portanto, nós vamos iniciar, retomar este processo da urna itinerante no próximo dia 29 de agosto. Teremos na estação de Montabrão, depois teremos no dia 30 no Parque Salgueiro Maia, no dia 31 na estação de Massamá, no dia 3 de setembro no Parque 25 de Abril, no dia 4 no Shopping no Parque Salgueiro Maia, teremos na estação novamente dia 5 de setembro em Montabrão, estaremos na Quinta das Flores no dia 6 e no dia 7 novamente na estação de Massamá. E tudo poderá encontrar-nos aqui. Se não quiser esperar por estas datas, pode online votar na proposta que mais lhe interessar. Tem direito a 2 votos, podem usar de forma positiva ou negativa e, portanto, ficamos todos a contar com o seu voto e com a sua participação e com a sua envolvência nestas sessões e noutras iniciativas por nós dinamizadas. Agradecer a todos a vossa participação. Pedir desculpa se não respondi a todas as questões. Falo-ei na próxima sessão
E desejar-vos a todos umas boas férias, se assim for o caso, um bom trabalho também, se for o caso. E cá nos encontramos daqui a 15 dias, à mesma hora, estaremos no dia 5 aqui para falarmos um pouco mais sobre a nossa freguesia e as novidades que teremos até lá. Um bem-aja a todos e até uma próxima oportunidade. Obrigado.